Fala, galera, professor Manuel Craft Magá Strike, Aracaju, Sergipe. Vamos ver uma situação bem perigosa agora. Olha só aqui, um cara vai entrar para assaltar a loja. Olha só, ele tá fingindo que tá falando no telefone. Ele vai puxar a arma, ele vai fazer um golpe, ou seja, ele botou uma bala na agulha, a coisa é séria. E aí ele tá mandando a pessoa vir pro caixa, tá dizendo para ela agora botar o dinheiro lá e fingindo ainda que tá no telefone, fingindo que tá tudo bem. Ele olha para um lado, olha para o outro e vai continuar o assalto. Quer que pegue o dinheiro ali, ele pega o dinheiro, bota dentro da bolsa junto com a arma ali e ele vai indo embora ali tranquilamente com a mão na bolsa ali, fingindo ele que tá falando no telefone. E aí, o que é que você faria numa situação dessa daí? Você tem que tomar muito cuidado, cara. O cara engatilhou a arma, ele mostrou que ele não tá pra brincadeira ali naquela hora, não. A caixa fez muito bem, entregou o que tinha, graças a Deus ela tá segura. Eu sou Manuel Krav Maga Strike, Aracaju, Sergipe.